outono se vestiu com lindas folhas coloridas. A verdadeira mãe visitou Yongpyeon Resort com os principais líderes das organizações providenciais. Os membros que foram para Yongpyeon para um serviço ao ar livre receberam com aplausos e entusiasmo. Com a presença da mãe, se inaugurou um painel de liderança para a oferta vitoriosa da Visão 2027 do Santuário Chonil e do Palácio Cheonggung. As organizações, começando com a Federação das Famílias, brindaram um relatório de suas atividades e um plano para a vitória da Visão 2027, comprometidas a fazer seus máximos esforços. Então foi dado um relatório do progresso da construção de Cheonggung. Expuseram os presidentes das comissões de promoção, a comissão de exibições e a comissão de arte, e puderam apreciar a aparência magnífica do Santuário Chonil, que será ofertado a Deus em maio do próximo ano. Pela tarde, acompanharam a mãe percorrendo as árvores milenares do Monte Bawang, onde levaram uma oração entusiasmada pela harmonia mística que exibia a beleza alcançada pelas leis de acordo com os princípios da criação original. Logo, houve uma reunião especial. Em sua afetiva mensagem, a verdadeira mãe pediu seus máximos esforços para que o projeto permita que a humanidade possa apreciar neste lugar a imagem original da criação de Deus. Nega, 오래전부터 우리는 심정 문화 혁명을 일으켜야 된다 하고 말했어요. 그것은 본래 창조주 하늘 부모님의 꿈은 지상에서 참 부모를 통한 자녀들을 만나서 함께 생활하고 싶으신 것이었어요. 내가 엊그제 선문대학에서 얘기했듯이 한 사람의 의로운 사람에 의해서 참 문화가 바뀌는데 이렇게 50년, 60년이 지나도록 왜 그 문화를 바꾸지 못했을까? 반성해야 됩니다. 그러면 어떻게 해야 되겠어요? 그동안은 교회에서 순결 교육도 하고 했지만은 이제는 지금의 대내 2, 3세 4대까지 있는데 참 세상에 청소년들을 자연스럽게 창조주 하나님의 창조물을 보아서 느낌과 깨달음과 반성하는 아 내가 이 나무를 보아서 천년 주목 숲길을 통해서 많은 세상에 2세, 3세들이 교육을 받아야 돼요. 그게 그들이 자연스럽게 이 심정 문화, 하늘을 공경하고 부모를 사랑할 수 있는 그런 문화를 자연 가운데서 터득하며 배우며 우리의 본연의 창조의 그 아름다운 자연 법칙, 타락하지 않은 만물 세계는 창조 원칙에 따라서 계속해서 순환되고 번성해 나가는데 타락한 인간만이 모든 문제를 만들고 있어요. 그래서 우리는 보여줘야 돼, 가르쳐줘야 돼. 그래서 이 아름다운 자연에서 여러분들과 함께 미래를 향한 승리, 또 미래의 아름다운 결실을 열매
맺을 수 있도록 노력함으로써 희망찬 내일을 향해서 전진합시다 하고 모이라고 했습니다. Os líderes, sentindo o profundo coração da verdadeira mãe, compartilharam suas reflexões e expressaram em canções o que experimentaram neste encontro, entoando as canções favoritas dos verdadeiros pais, e se comprometeram a cumprir o sonho de Deus e dos verdadeiros pais. Em um dia no qual o outono está em seu pleno apogeu, sob um cálido sol, no complexo Chongwon, vestido de várias cores, foi celebrado o encontro Ryojong Nuri, de outono, junto com a verdadeira mãe. Ela recebeu os jovens com um amplo sorriso e falou afetuosamente. Doiduran Maria, Wang Oma wa Hana den Kajogia. 그래서 너희는 왕 엄마가 사랑하는 효동이야. 효동아, 사랑해. 너희들도 형제끼리 서로 사랑하고 사이좋게 지내야 돼. 아이, 착하다. Assim, a verdadeira mãe batizou carinhosamente os jovens com o nome Ryodong-i. Uma bênção para que cresçam saudáveis e como os filhos de amor filial a Deus. Então posou com eles para uma foto comemorativa no outono e entregou presentes, no qual responderam com lindas danças. À parte, ela posou com os principais líderes para a foto comemorativa dos momentos compartilhados, em meio à beleza natural no qual Deus nos abençoou. O Instituto de Pesquisa de Políticas do Think Tank 2022 conduziu o 34º Fórum de Paz sobre o problema nuclear na Coreia do Norte e da guerra entre Rússia e Ucrânia. Em suas palavras de boas-vindas, o Dr. Yoon ressaltou que a paz não é uma eleição, mas sim uma questão de sobrevivência. Expressou suas expectativas pelas opiniões e a recompilação neste fórum. O diretor Jin Song-bae enfatizou que falar da cultura é falar de outro nome da política, no qual a batalha cultural é como uma batalha armada, que só pode ser ganhada com os ensinamentos dos verdadeiros pais. Moon Byung-chul, do Instituto de Investigações do Think Tank 2022, expôs sobre um regime de paz para a Península da Coreia e atrair uma quinta agência da ONU na fronteira. Chung Tae-ki, ex-embaixador na Rússia, falou das perspectivas da guerra na Ucrânia e as contramedidas da Coreia perante essa situação internacional. Após, tiveram tempo para examinar a natureza do problema nuclear da Coreia do Norte e a ordem nuclear internacional através da discussão da paz e considerar que deveríamos fazer pela paz. A Federação das Famílias da República Dominicana celebrou o Festival de Reafirmação do Matrimônio. Acompanhados de 76 convidados, 16 casais foram abençoados neste evento, que busca expandir em todo o país o movimento das famílias verdadeiras. Esta atividade alenta e reforça o compromisso dos membros dominicanos a cumprir sua missão de messias tribal celestial. No Chile, na Ilha de Páscoa, foi levado a cabo uma cerimônia de bênção para embaixadores da paz, a fim de estabelecer comunidades celestiais. Ali se constrói o fundamento por meio dos ensinamentos de um a um do princípio divino e pelas atividades que realiza a Federação das Mulheres, no qual obteve o compromisso e apoio do governo local para celebrar a Rota da Paz Peace Road. Nas Filipinas foram apresentados os princípios unificacionistas durante 2 dias, com o tema Apoiando a Visão e a Liderança para a Construção de uma Nação e a Paz. Foram 28 os clérigos afiliados à Associação Interreligiosa para a Paz e Desenvolvimento para informar-se sobre os princípios. Após as conferências, houve um intercâmbio de reflexões e os líderes religiosos compartilharam ativamente suas reflexões sobre o aprendido. 6 casais receberam a bênção de seus matrimônios na Igreja Familiar de Clifton.
Um novo começo em suas vidas foi celebrado pela congregação. A UPF da Coreia convidou o professor Sun Hae-yong, da Universidade de Seul, a dissertar no 15º Fórum da Paz. 100 pessoas assistiram o Expert nos estudos religiosos e outros seguiram pelo canal do YouTube da UPF da Coreia. O CEO da UPF, Lee Hyun-yong, saudou os participantes, instando a revisar a si mesmos para a sociedade. Por outro lado, o professor Song falou sobre as mudanças na sociedade atual e o futuro da religião, enfatizando que a sociedade coreana é multirreligiosa e que se necessita do esforço para se encontrar o caminho para a paz na península. A Federação de Cidadãos Chineses para a Paz Mundial celebrou sua terceira oração em memória aos caídos na Batalha de Chongwon. Esse serviço memorial contou com representantes da China, Estados Unidos, Malásia, Japão, Tailândia e Filipinas, e participaram estudantes estrangeiros e o Grupo Artístico Multicultural para a Paz. Os participantes oraram pela paz e honraram a memória dos que perderam suas vidas na terra de Chongwon 70 anos atrás. A Associação de Religiões da Coreia e o AIPD organizaram o 30º Encontro Interreligioso de Oração para a realização da Coreia Celestial Unificada. A reunião começou com o luto pelas vítimas da tragédia que se viveu recentemente na Coreia, no dia 29 de outubro. Estes encontros interreligiosos se realizam continuamente na área da paz e da unidade das religiões para cumprir sua função social. Para o primeiro aniversário de sua fundação, a Conferência de Liderança do Clero do Pacífico fez uma convocatória sobre o papel da providência do cristianismo na criação das comunidades celestiais. Participaram presencialmente mais de 160 clérigos de 14 países e ao vivo e online via Zoom mais de 5 mil religiosos. O evento convocou ministros cristãos da religião da Ásia-Pacífico para orar e trabalhar unidos para que a família cristã mundial cumpra seu destino e fortaleça a paz, a fé, o matrimônio e a família. Na região 1 da Ásia-Pacífico, foi celebrado um serviço dominical destacando em seu tema o amor filial como a beleza da Ásia Central. O evento foi virtual, com 300 participantes online e 14 países, e durante o qual os jovens da Ásia Central exibiram suas habilidades artísticas em canto e dança. O presidente regional Damian Dunkley falou da importância da piedade filial, citando parágrafos da autobiografia da verdadeira mãe. O serviço alentou os congregados a unirem-se como famílias e praticar a piedade filial centralizada no amor dos verdadeiros pais. No Senegal, a Federação das Mulheres, a UPF e a Associação dos Embaixadores da Paz organizaram a Peace Road 2022. Neste evento, 100 representantes de variadas ONGs marcharam pedindo a paz no mundo. Em um ato simbólico, representantes de organizações civis plantaram uma árvore e expressaram seu apoio para futuros eventos. A Federação das Mulheres da Coreia lançou em todas suas filiais, simultaneamente, uma campanha de limpeza ambiental, comemorando o Dia das Nações Unidas. 1.500 membros de 186 filiais de todo o país participaram em uma campanha de recolhida de lixo nas ruas, com a intenção de deixar as gerações mais jovens e futuras uma Coreia linda, culta e saudável. O tema foi Um Só Planeta, Um Presente Único. A Federação das Mulheres anunciou que seguirá difundindo e praticando uma influência construtiva em temas climáticos e ambientais. Moderado do Paraguai, a Federação das Mulheres e a Associação Internacional de Primeiras Damas celebraram online o Outubro Rosa 2022. 700 convidadas, entre elas as primeiras damas, parlamentares e representantes de ONGs, além de uma videomensagem da vice-presidente sênior Sun Ji-moon, compartilharam mensagens alusivas para a prevenção do câncer de mama.
Também a Federação das Mulheres da Costa do Marfim celebrou em um centro feminino de formação um evento que é parte da campanha de prevenção ao câncer de mama. A Federação do Tonguilmudô das Filipinas organizou um torneio amistoso com o tema Promovendo a Paz Mediante as Artes Marciais. Neste torneio que apresentou o Tonguilmudô como promotor da Piedade Filial Região, participaram 122 artistas marciais, provenientes de 9 sedes do Tonguilmudô, e ajuda a levar a autoestima e o treinamento e para cumprir os objetivos das equipes. O grupo de jovens YSP da África conduziu um seminário de liderança Rio de Orans para 3.100 participantes presencialmente e online. Baseado no fervoroso desejo da verdadeira mãe de formar os futuros líderes, a primeira promoção dos Rio de Orans África foi lançada neste domingo para 19 cadetes de 10 países. Estes cadetes da primeira promoção entregaram a bandeira Rio de Orans aos verdadeiros pais, por meio de Bakari Câmara, presidente do Chongyuan Regional. Ele falou aos cadetes sobre a obra missionária e a vida de fé, e eles responderam com sua resolução em coral em converterem-se em filhos de amor filial para Deus e para os verdadeiros pais. De 28 a 30 de outubro, o grupo universitário CARP da Bay Area celebrou o seu terceiro retiro anual de fim de semana de outono. O tema deste ano foi Recomeçar, e o programa participaram 21 líderes do CARP e convidados. Dos 9 convidados, 3 deles assistiram pela primeira vez o retiro. A Sub-Região 4 da Coreia conduziu a 8ª Academia de Capacitação do Staff Público, cujo tema foi o Sermão através de debate de leitura e educação dos membros. O presidente Lee Sang-jae expressou sua gratidão aos funcionários públicos, que se dedicam intensamente na linha de frente. Se dividiram em grupos e fizeram leitura de livros, então compartilharam reflexões atentamente escutadas e debateram animadamente. No dia 30 de outubro, os unificacionistas se reuniram em todas as sub-regiões dos Estados Unidos para celebrar o Dia dos Verdadeiros Filhos. Em algumas igrejas foi celebrado em seus respectivos templos, em outras preferiram refletir ao ar livre sobre a tradição da igreja.